furadinho que é bom para catar arroz, não é? É, caça feijão aqui, rapaz. Catar arroz, catar feijão. Seca feijão aqui. Aí, pessoal, essa grande, o mais difícil é começar. Depois que começa, ela é até fácil, né, João? É mais fácil de seguir. É, aprendendo a fazer peneira, né? É. Mm-hmm.